No ar, Rio Grande do Sul, do Brasil, do mundo. Eu tô chegando aqui no bairro Guajuviras, em Canoas. Aqui moram 70 mil pessoas. Uma comunidade que luta contra um histórico de violência. Mas hoje, o Guajuviras está se transformando em um grande território de paz. A Casa das Mulheres da Paz são mais de 100 mulheres que recebem capacitação para aprender a lidar com os jovens do bairro. Hoje nós sentamos junto à comunidade, à brigada, à civil e juntos trabalhamos, né, em pró da paz, né, dentro do território. Proteja é um dos programas do Território de Paz, Pronas, do governo federal. São 400 jovens aqui da comunidade que a gente trabalha as oficinas de música, inclusão digital, direitos humanos e também teatro. Não é com uma pessoa que a gente vai conseguir mudar, entendeu? É com todo mundo junto. Já tem o Guajuviras da Paz e agora nós queremos o Rio Grande de Paz. Muito legal esse projeto Territórios de Paz. Com a união entre comunidade, polícia e governo, todos saem ganhando. Então, vamos fazer do Rio Grande um grande território de paz? O Território da Paz em Guajuviras é fruto do Pronace, programa criado por Tarso quando era ministro da Justiça. Vamos ver como isso funciona. A primeira coisa, levantar todas as zonas de risco social do Brasil. Depois, barrar todas as portas por onde o crime e a violência possam entrar. Assim, o Pronace busca nas mães da comunidade a segurança da família para integrar os jovens. Garante uma polícia fixa e amiga da população, investe na qualificação e no treinamento de todos envolvidos no combate ao crime. Aposta no talento dos jovens, aproximando-os da cultura. Isso é o Pronace. Rio de Janeiro, favela Dona Marta. O que antes era uma região dominada pelo crime organizado começa a se transformar. Graças ao Programa Nacional de Segurança com Cidadania, através das unidades policiais pacificadoras, as UPPs, a violência diminui significativamente. Você, quando começou o Pronace, Tarso, teve essa capacidade de reunir onde o Ministério da Justiça tem tido um papel absolutamente fundamental. A cultura do Pronace é inspiradora das UPPs. E digo a você, Tarso, me permita chamá-lo assim, a minha felicidade de praticamente coincidirmos os nossos mandatos. E nós temos feito uma grande parceria exatamente nessa direção de mostrar que é possível. O Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania, o Pronace, reúne muitas experiências bem-sucedidas de outros lugares do mundo, como o policiamento comunitário de Chicago e os programas preventivos para a juventude na Colômbia. O Pronace muda o conceito de segurança pública, porque atua sempre em duas dimensões. O jovem é trazido para os programas sociais, culturais e de formação profissional. Portanto, o jovem é acolhido pelo Estado com políticas de inclusão social, para que ele não fique à mercê do crime organizado. Ao mesmo tempo, a instalação dos gabinetes integrados de segurança pública, a valorização dos policiais e a qualificação tecnológica permitem que a polícia haja diretamente no foco onde está ocorrendo o crime. Assim, os territórios de paz articulam ações de prevenção e de combate ao crime, proporcionando mais segurança ao cidadão e mais oportunidades para a juventude. Propostas de Tarso para a segurança. RS Território de Paz. Integração entre a polícia, comunidade e programas sociais. Que é um policial que é sempre o mesmo na comunidade. É amigo da comunidade. Conhece. Todo mundo conhece. Essa é a chave. Que a polícia cidadã, se aproximando do cidadão, as pessoas conseguem chegar no policial, vê-lo com bons olhos, que está ali para ajudá-lo. Qualificação da ação policial, com aparelhamento das polícias, investimento na formação dos agentes e na melhoria das suas condições de trabalho. Vou me empenhar pessoalmente para que tenhamos uma segurança pública exemplar aqui no Rio Grande. Vamos transformar nosso estado num verdadeiro território de paz. Rio Grande do Sul, do Brasil, do mundo, vamos com Tarso, governador. Neste domingo, Tarso lança a Carta aos Gaúchos e apresenta o programa de governo que vai desenvolver o Rio Grande, no Comitê Central da Campanha, Rua Barros Cassal, 68.